Interlúdio, a poeira de Terra Além. Daqui recomeçar a missão, tá maluco? É missão bônus, né? Nem obrigado a fazer. A poeira de Terra Além. Depois de horas marchando, Kael'thas e Lady Vashi estão em um platô elevado com vista para a paisagem vermelha e árida de Terra Além. O que é esse lugar desolado, Vash? Este mundo despedaçado chama-se Terra Além, jovem Outland. príncipe. É tudo o que resta de Draenor, a antiga terra natal da Horda Órquica. Incrível. Lembra de quando Hadgar liderou a expedição da Aliança aqui há muitos anos? Ele quase conseguiu destruir os orcs para sempre. Tô vendo, tomando um piau. Ao tentar escapar, Ner'zhul abriu vários portais dimensionais gigantescos, mas tudo o que conseguiram foi destroçar o planeta. Sim, e agora, entre as ruínas deste mundo morto, viemos encontrar um mestre. Illidan, por que aqui? O que pode haver de interessante nesta terra devastada? Isso eu não sei, mas devemos encontrá-lo A depressa. história do filme não, é a história De do que seria o acordo. Warcraft Na 2 do filme. verdade, estou ansioso para encontrá-lo novamente. Se ele conseguir curar meu povo de sua fome por magia, me coloco de bom grado em seu serviço. I thirst for magic. Tempo é mana. Capítulo 4: A busca por Illidan. Depois de 3 dias de buscas inúteis, Príncipe Kael'thas e Lady Vashi percebem que estão perdidos no deserto árido da Península Fogo do Inferno. Um nome muito agradável. Este lugar é perturbador. Marchamos por 3 dias e não vimos sinais de vida, mas não posso me livrar da sensação de que não estamos sozinhos aqui. Surprise, motherfucker. Não estamos. Senti o cheiro assim que o vento mudou. Infelizmente, ser invisível e fedido não combina. Elfos noturnos. O que eles estão fazendo aqui? A guardiã Maiev jurou capturar Illidan a qualquer custo. Ela deve ter trazido seus guerreiros aqui para caçá-lo. Ali! Illidan está acorrentado naquela jaula. Nossa, a jaula tá Os bizarra. elfos noturnos devem estar levando ele para sua fortaleza. Antes era uma jaula Então normal. temos que resgatá-lo antes que cheguem a um lugar seguro. Essa jaula antes ela era normal. Assim será. E essa missão é tipo Dota. Assim será. Vai ficar vindo waves e waves dos dois lados. E Farei a o gente tem que meu cuidar. melhor. E a gente tá culpando porque a gente fez a missão bônus, eu Faça sua imagino. escolha. Então, aí Meu a jaula era povo uma jaula deve normal, ser ficava até as asas do vingado. Illidan pra fora. Cara do Illidan. Socorro, pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Tenha misericórdia! Me ajuda! Me ajuda! Por que a demora? Excelente. Tome uma cachaça, Maeve. Um Deixa eu prazer. relaxar. Tem problema surgindo? Fogo! Deveríamos partir. Ai. Tem acampamento mercenário? Tem. Tem que pegar. Parei. Eles estão levando o negócio embora. A gente não vamos deixar. Deveríamos partir. Me Você dá, me dá, me parece dá, me dá, estar me com dá. sede. Obrigado. Illidan está inconsciente e vai levar muito tempo para abrir esta trava mágica aqui. Pelo amor de Deus, tenha misericórdia. Eu Meu só lhe povo, peço um pouco de quase compaixão. o tempo é pouco. Mortal. Panda, Tem vem aqui no acampamento problema mercenário. surgindo? Quero ver o que tem aqui pra gente. Sinto algo. É bem fácil a missão, é muito rápido. E aí, Eric, meu querido? Na Excelente. Twitch você aparece, né? Cara, Outra o Illidan tá me rodada? prendendo aqui, velho. Pelo amor de Deus, Panda, socorro! Lá vem Por que a Maeve. demora? A guardiã. Estou impaciente. Extremamente boladíssima, rouba mana. Nossa vontade será Ah, então agora que você usa Twitch, por favor, ajude irmos para frente, meu querido.
Ave Fênix! Meu povo. Corrente de Fênix. Deveríamos partir. Fênix de Andrômeda. Você parece estar com sujo. Quero tudo. Sim, você talvez eu tenha pegado o herói de Void do Warcraft. Ou do... Acho que seria esse. Ah não, esse aqui é o Arkmonger. Sei lá, então quer dizer, galera. Tem uma fonte de mana aqui. Por que? Também que essa missão é muito difícil porque a gente tá destroçando todo mundo, né? Estou ansioso. Estou paciente. Outra rodada? Fênix e Pegasus, exato. Errei. A bomba da Maeve. Difícil. Realmente suei pra fazer a missão ali. Assim. Nota isso aí, gente. Se você tiver muito creepy, você sai com todo mundo. Tem mais PC? Como assim, mano? Você acabou de montar um PC bolado da NASA aí, você falou, velho? Vai que você tá mentindo pra mim. Vamos invadir a base lá, mano. Aí. Tá ligado, mano? Vamos invadir a base. Essa é de graça! Essa é de graça! Vou botar na sua conta. Morte a todos que se aliam ao traidor. É morto não fala, mas... Quando morto falar, você pode falar. Por que a demora? Não vou nem recuar, eu vou continuar avançando. Só vamos. Só o meu servidor que eu vou recuar. Essa é sofrendo. Essa é de graça. Essa é de graça. Oh, yeah. Vamos lá virar os espíritos do Avatar. Sinto algo. Pô, tá bonitinho os espíritos, hein? Esse era mó feio, mano. Olha que bonitinho. O cara ainda veio ofender o Warhammer na minha live, né? Pode banir, mano. Pode banir. Não tem dó não, mano. Bane o Eric, por favor, aí. Assim sim. Morte a todos que se aliam ao traidor. Nossas tropas estão sendo atacadas. Meu Deus! Chegamos na base inimiga. Olá, Maeve, tudo bem? Eu recuei, galera. Desculpa aí. Nossas tropas estão sendo atacadas. Mas já chegou já. Gabo a missão. Difícil. Vamos ver se você sabe falar dois espíritos do Avatar. Nosso herói sucumbiu. Não sei. Só sei que é água, fogo, terra e ar. Deveríamos partir em breve. Você parece. Oxe, o cara tinha morrido. Sede. Não vai chegar aqui, Irida. Eu não deixarei. Vou botar na sua conta. Tudo começou quando a nação do fogo atacou. É de graça. Lady Vash, seu resgate chegou na hora 10 mil certa. Anos. A ideia de passar mais 10 mil anos na prisão mil, de Maiev mil não anos. Agradável. Não poderíamos abandoná-lo, Lorde Illidan. Mas você deve sua liberdade a eles. Quem são eles, Vash? O jovem elfo parece familiar, mas... Eles se chamam de Elfos Sangrentos, meu senhor. São os últimos descendentes mortais dos altaneiros que o serviram há muito tempo. Este é o príncipe Gaeltas. Ele e seus irmãos vieram partilhar sua sabedoria e se dedicar à sua vontade. Tudo que ele queria. Falou, Mago. Boa noite, meu querido. Tadaki, boa noite, meu querido. Oh, meu Deus!
Interlude, a tarefa de Illidan. Horas depois, no acampamento de Illidan, príncipe Kael'thas finalmente se aproxima do antigo caçador de demônios e pede a ajuda dele. Você fez bem em vir até mim, Kael. Compartilho da dor do seu vício, da fome por magia. Fome por magia. Pode nos ajudar, Lorde Illidan. Pode nos curar. Normal. Não há cura, meu jovem. Mas há formas de aplacar a fome. Siga-me e darei ao seu povo mais magia do que podem imaginar. Essa tatuagem do Illidan é foda, que mano. Assim muda de cor. Lorde Illidan, meus companheiros elfos sangrentos e eu juramos humildemente servi-lo. Então levante-se, jovem Kael. Ajoelhou. Você será minha mão direita e o arauto da minha ira. Minha mão direita, hein? Quais são seus planos, mestre? Você usa a mão direita. Vários meses após a derrota da legião na batalha do Monte Raijal, fui visitado por um dos últimos grandes lordes demônio, Kil'jaeden. Illidan, no passado você foi amigo e inimigo da Legião Ardente. Mas ao consumir o crânio de Gul'dan, você selou nossa derrota neste mundo. Venho lhe oferecer uma segunda chance de nos servir. O que quer que eu faça, ó grandioso? Minha criação, o Lich-Rei, me traiu. Ele se atreveu a quebrar o pacto que o amarra à minha vontade. Mas seu espírito ainda está preso no trono da Coroa de Gelo. Destrua-o para mim e concederei o que seu coração deseja. Assim será, ó grandioso. Assim será. Assim será. Assim será. Zendalaran, tentei usar o olho de Sargeras para derreter as calotas polares ao redor do glaciar Coroa de Gelo. Se o feitiço tivesse funcionado, o Lich-Rei estaria derrotado para sempre. Mas os malditos elfos noturnos interferiram. Peço perdão, só estava usando o objetivo. Feitiço deu errado. Errado. Meu fracasso. Fugi para este lugar desolado para escapar da ira de Kil'jaeden. Agora, se devo permanecer aqui em exílio, precisamos garantir que os agentes de Kil'jaeden foram eliminados da Terra. Ok. Lixo rei, que isso, gente. Tadinha. Capítulo 5, Portões do Abismo. Só tem interlúdio essa campanha, vocês viram, né? Dois dias mais tarde, nas planícies desoladas de Terra-Além, Illidan e Príncipe Kael'thas preparam-se para atacar os portões dimensionais de Magteridon. Há muito tempo, após a explosão de Draenor, um brutal Lorde Abissal chamado Magteridon reuniu os orques sobreviventes e assumiu o controle de Terra-Além. Desde então, suas tropas se fortaleceram. Como, mestre? Se a maioria dos orques foi morta quando este mundo explodiu, como ele conseguiu mais soldados? Usando os mesmos portais que despedaçaram o planeta. Muitos dos portais dimensionais de Ner'zhul ainda existem, jovem príncipe. Magteridon atrai muitos demônios infelizes por eles diariamente. Então devemos selá-los. Permanentemente. Sim. Vamos procurar cada portal. E eu mesmo os fecharei. Depois de selados, vamos atacar a Cidadela Negra de Magteridon e tomar Terra-Além. Essa missão pra mim é uma das melhores. É a que eu tô pensando. É uma das melhores. Porque você joga com as duas facções, os Elfos Sangrentos e as Nagas, certo? É. Mano, maravilhoso isso, cara. Sério. Sim, eu sou cego, não surdo. Precisa de meu auxílio? Você cuidado, mestre. Mais demônios estão surgindo do portal. Ah, é, tem que ajudar a fechar o portal. Não adianta. Sim. Claro. É, e os Draenei, verdade. Sou seu cego. Salvarei Eloy, Olis. De meu auxílio? Qual é o encontro? Está funcionando! Illidan está fechando o portal! Precisamos ganhar mais tempo!
Precisamos ganhar mais tempo! Agora mesmo. Aqui na frente, gente. Preciso que vocês bloqueiem os caras. Caras. Opa, não. Suma, cria, escuridão. Precisa. Ah, deu um hit no ídolo. Sinto mal. Fugitivo. Ah, agora tá top. É, a Fênix pode ficar com a gente porque ela fica renascendo. Deveríamos partir. Já está shift, na hora. Shift, ponto 1. Pesquisa concluída. Tá. Vou melhorar aqui as habilidades do sacerdote que eu quero. Nossas tropas estão sendo atacadas. A bênção e dos quebra-feitiços. Zé Guarfete vai até que horas? Calma, rapaz. Eu acho que vou fazer só mais essa. Calma. Tem uma madrugada inteira pela frente. Pesquisa. O que você quer que eu jogue? Fala aí. Requer mais leite. Mirmidão Naga é muito bom, eu preciso de madeira. Eu lembro que quando eu era mais novo eu gostava tanto das nagas, eu gosto até hoje, afinal de contas. Mas eu ficava tipo fazendo essa missão direto só pra poder jogar as nagas. Sim, meu amigo. Feche o buraco, Illidan. Estou trabalhando. Nossas tropas estão sendo atacadas. Estou trabalhando. Aqui. Vou pegar uma vez. Pesquisa concluída. Tô tentando não perder a campanha pra entender essa história. Ah, mas eu tô postando direto no YouTube. Nem esquenta, cara. Se você não tiver vendendo alguma coisa. Agora mesmo. Se você perder algum episódio, você assiste na ordem lá depois, tá tudo certo. Já está. Sim. Fujam, fujam! Como quiser. Pesquisa concluída. Sinto algo. Fugitivo. Farei o meu melhor. Tá louco, bicho. Excelente. É que eu tô enrolando pra postar as partes do assim Frozen Throne, né? Mas eu vou começar a postar. Excelente. Aí, até o Kael. Não dá preguiça de assistir. Caramba, velho, tô fazendo vídeo de nem de meia hora, mano. Você tá com preguiça de assistir. Aí farei realmente o meu é triste. Muito bom. Pesquisa concluída. Assim será. Faz aqui uns mirmidão. É, também tem isso, pode pesquisar o resumo. Minha canção é sua. Dá uma explorada antes de ir pro próximo portal, né? Assim será. Olá, rapazes. Por sorte, já acertei de primeira o lugar deles. Tei. As tropas de Mag Teridon cercaram aquela vila Draenaia. Se os expulsarmos, os Draenei se juntarão à nossa luta. Farei o destrua a base dos Orcs Vis. Excelente. Não seja por isso, cara. Estamos aqui. Cadê minha Fênix, velho? Nossas tropas estão sendo atacadas. Estou ficando impaciente. Sinto mal. Vem das profundezas obscuras, segue aqui. Minha ira. Na verdade, eu nossas tropas estão sendo atacadas. Encantaria melhor a gente usar do. Precisa de meu auxílio? Pesquisa concluída. Das nagas. Sinta a minha precisa ira. Precisa de meu auxílio? Sim, deveríamos partir. Pesquisa concluída. Que o fogo os purifique! O que é demônio? Estou pronta. Que facilidade. Fazenda de porcos, hã? Vingança. Não há de há demônios perdendo nas profundezas. Requer mais um. Catapultas. Requer mais um. Cataluga. Deve ser vingado. Eu sou certo. Estou pronta. Está top, Doritos, Coca, Sofá e Zang. É, mas eu não estou no sofá, então não está 100%, né? Sim, claramente meu não tem problema. Deve ser vingado. Muito bom. Parei. Opa! Assim destrua será. Essas barracas malditas. Vim para por favor. Terra.
como os purifiques. Que facilidade. Deixe minha fênix em paz, jogo. Deixe meu sacerdote em paz, jogo. Tá, tá quase lá a destruição. Muito bom. Realmente também falta aqui de. Excelente. De cerco. Nossas tropas estão sendo atacadas. Inclusive, pode fazer uns desse aqui, ó, esses aniquiladores, só pra. Tapar buraco, sacerdote. Vem aqui vocês. Estou também. Venho das profundezas. Derrubar a base sem arma de cerco é complicado. Que o fogo os purifique! Ah, que bom, tem ódio dos Dragon nem mesmo, velho. O cara foi pra cima e ignorou todo mundo. Ah, tem esse aqui, né? Plau. Oh. Por que a demora? Aprimoramento, construa mais fazendas. Estou impaciente. Nossas tropas estão vindo pra cá. Não. You not. You cannot do that. That's illegal. 2 mais 3 vezes 4. O que você quer? Mestre, Magteridon deve ter nos descoberto. Os orques dele já começaram a atacar. Ah, você jura? Nossas tropas precisam detê-los enquanto procuramos pelos portais dimensionais. Só procura não, ele tá marcado no mapa. Onde devo atacar? Calma. Sim, aí, Drainei, já volto. Como que pareceu um B.O. aqui, velho. Deve ser vingado. Assim Murlocs, na verdade são Nagas. Murloc assim é a versão será. Fofinha. Não sei se é Naga também, mas acho que não. Caminho. Tarefa cumprida. Nossas tropas estão sendo atacadas. Ei, marinheiro. Ei, marinheiro. Sinto algo fugidio. Nossas tropas estão sendo atacadas. Sua vez. Ajude aqui. Nossa vontade será. Obrigado, tartaruga. Precisamos muito dessas pedras. Por que a demora? Não há de quê? Há demônios por perto. Acabei de ver que tem uma fonte de vida ali. Beleza, mais uma tartaruga. Faz mais uma, só que eu acho que tá bom. Você está atrapalhando meus cálculos. Tem que expandir a base também. Paciente. Pack do ar-condicionado nunca existiu, né, velho? É uma mentira, a gente já sabe disso. Mentira inventada. Excelente. Eu ainda acho que engana a gente. Parei o meu melhor. Apenas risos. Estou esperando você. Deveríamos partir em breve. Muito. Agora sim, hein, garotinho. Bom, minha próxima expansão vai ser uma base naga. Porque sim. Opa. Me chamo Akama, mestre ancião dos Draenees. Vai ter que achar o armário. Lorde Illidan prometeu nos livrar de nossos antigos inimigos em troca de nossa lealdade. Esses malditos orques servem a Magteridon, um senhor terrível que tem a Cidadela Negra ao oeste. Sob seu comando, os orques nos caçaram até a beira da extinção. Mas agora, com Lorde Illidan ao nosso lado, vamos lutar e retomar nossas terras ancestrais. Também servimos a Illidan, ancião. Ajudaremos a encontrá-lo. Muito bem, forasteira. Acorda, capinha. Cadê meu naga que tava selecionado? Ah, ele tá ali. Construa aqui uma base, meu cara. E agora? Ah, tá.
Muito. Draenei uniram-se a causa de Irina para livrar Terra Além das tropas de Maguerito. Que isso, cara? Vem um dragão branco de olhos vermelhos aqui, velho. Assim não. Deixa eu cuidar disso. Assim não mesmo, cara. Vem um dragão aqui, mano. Fazer o que com o dragão? Ah, algum ferido? Caraca, mano. Precisa de tudo isso. Nossas tropas estão sendo atacadas. Assim, sua vez. Meu Deus, me ajuda! Ei, marinheiro. Tô pesquisando ali a. Você está atrapalhando meus cálculos. Mostra o caminho. Puxar esse bicho. Medo. Há caminho. Não há de mim. Venha cá, criatura. Mortal. É seguro. É seguro. Minha canção é sua. 2 mais 3 vezes 4. O que você quer? Não, tá de sacanagem, não, jogo. Não, assim não. Deixe-me cuidar disso. Farei o meu melhor. Porque é estranho, porque teoricamente não existem dragões em Terra Além. Muito. Ora, ora. Parece que agora que não existe, porque eu matei o último. Ahá. Assim já está quase pronto. Agora você pode falar que não existe. É aquela história, né, velho? Meu trabalho é erradicar os dragões do mundo. Mas não existe nenhum dragão. Muito bom. Não existe nenhum. Eita. Não existe nenhum dragão. Ei, cara! Aqui. Não existe nenhum dragão por aí. Não existe assim nenhum dragão por aí. E aí eu falo, de nada. Já perdi o time da piada, foda-se. Farei o meu melhor. É, meu melhor falhou. Não há de quê. Muito bom. Deixa minha tartaruga em paz. Sucubo. Tá dando minha vida aí. Donzela da dor. Ui. Slanesh curtiu isso. Será. Calma. Caraca, o maluco tem um. Caraca, tem um trebuchê, mano. Que muito louco essa catapulta. Antes eles usavam a catapulta dos orcs, normal. Vamos lá, calma. Tarefa cumprida. Que bom que fosse umas catapultas aí, porque o negócio vai ficar louco. Farei o meu melhor. Iridan, estou ficando impaciente. Você se arrependerá de ter se aproximado. Gás aí, os 47 milhões de cara que você tem nessa base aí. Sim. O que é demora? Tartarugas, vamos focando nas coisas importantes. É só tapa, lado a lado. Nossas tropas estão sendo atacadas. Tarefa cumprida. Estou esperando você. Estou antecipado. Pesquisa concluída. Tarefa cumprida. Meu povo deve ser vingado. Não há de ser. Deveríamos partir. Falem tentar com o gameplay de Baldur's Gate 3. Não. Já vi nem o gameplay de Baldur's Gate 1 e 2. Estou. É tudo muito novo pra mim esse tipo de gameplay. Por que a demora? Eu que ingressei mesmo no Divinity, que a gente ainda nem zerou falando mesmo, né? Então. Nossas tropas estão sendo atacadas. É uma pendência. Seguiu parada dura, tá uma pendência aí. Onde devo atacar? Sinto algo. Fugir. Tarefa cumprida. A coisa não perdeu metade da vida. Não surdo. Isso aí, boa cama. A cama morreu, mas tá tudo certo. Eita, pelo. É o maldito dragão, velho. Precisa de meu auxílio. Venha, para o chão. Claro. Aqui. Irdan, você ao trabalho. Se atreve a falar comigo? Por favor. Ah, então vocês estão querendo ir atacar os orcs lá em cima, né? Seria uma pena se eu estivesse bloqueando o caminho. Sinto algo fugidio. O tempo é curto, mortal. Sinto cheiro de magia no ar. É seguro. Qual é o incômodo? Magteridon chamou reforços. Muito fácil. Se ficarmos aí com unidades voadoras, temos um problema. Pesquisa concluída. Tipo que eu não sei voar, por exemplo. Deveríamos partir em breve.
Tem que ter um sotaque, Zang. Pô, mas eu fiz. Kael. Sinto cheiro de magia. Kael. Meu povo deve ser vendido. Nossa vontade. Por que demora? Nossas tradições. Tô operando no portal. Esse sou eu. O portal está fechando. Continuem lutando, meus guerreiros. A cama não consegue passar do caminho. A cama fracassa. Estou impaciente. Onde devo atacar? Onde devo atacar? Nossas tropas estão sendo atacadas. Sinto algo. Fugindo. Se minha fênix for parar, então vou trazer outro. Não demore. Tempo é pesquisa mana. Concluída. Tempo é. Opa! Os elfos sangrentos aguardam. Meu povo deve ser vingado. Nossas tropas estão sendo atacadas. Pesquisa concluída. Mais uma base, mais uma base. Mesmo sem completa necessidade. Nossas tropas estão sendo atacadas. De volta, ovo. Pesquisa concluída. Não, senhor, só queria informar vocês que eu comecei uma campanha de uma esfera com Malagor, tá? Pretendo deveríamos fazer ela a minha próxima conquista. Olhe e aprenda. Muito esperto. Por que a demora? E se eu jogasse com o Morgul Assombrador, ia ter pesadelo, então preferi jogar com o Malagor. Falta uma esfera, Elfos da Floresta, Guerreiros do Caos e... assim, os vampiros. Pesquisa concluída. Nossas tropas estão sendo... olha lá quem veio. Eles caíram direto na minha armadilha. Yare, yare. Por que a demora? Pronto. Excelente. Lacrado, lacrou, amiga. Eu fui lá na página do cara que fez o mod da... Mano, tá juntando um monte de unidade do Akama aqui. Quando eu soltar isso aqui vai ser tipo aquela cena do Fúria de Titãs lá. Solte o Kraken! Vai ser tudo isso aqui em cima da base dos orcs. Então, eu fui na página do cara lá do mod das Amazonas lá, que a gente testou. Eu falei, meu, eu não conheço muito da história, mas era para as Amazonas serem extremamente fortes daquele jeito, porque elas destruíram a facção do Marcos. Aí ele falou que tá tentando colocar lá um mod que adiciona mais unidades para as Amazonas e tal. Por que demora? Pra deixar mais diversificado, né? Perto da hora de soltar o Kraken. Ser vingado. Release a concluída. Nossas tropas estão sendo atacadas. Estou impaciente. Nossa vila está aqui. Ai, que susto, mano. Do nada uma sirena na minha vida. Estou ansioso. Ih, rapaz, do Messias. Estou em pesquisa concluída. Negócio que a galera assim será. Se desfaz quando o portal fecha. Excelente. É agora, Hilda. É hora não de demora. Soltar o Kraken. Tempo é mana. Eu colocaria uma música épica, mas eu tenho medo de o YouTube colocar copyright depois. Por que a demora? Então iremos apenas nos juntar aqui. Essa fonte muito primeiro, bom. Né? Antes de soltar concluída. O Kraken. Ah, e os prisioneiros que vocês falaram. Opa, aqui. Farei o meu melhor. Vamos salvar os prisioneiros, senão vão me xingar. Os recursos de magia estão excelente. Assim sim. Bruxo Hereda. Pesquisa concluída. Vingança.
O velho Akama nos falou de suas façanhas. Ajudaremos você em nome de Lord Illidan. Todo mundo agoniado pra sair. Sinto algo. Ok, fugitivo. Tá na hora, senhores. A minha força estou é sua. Está na hora. Release the Kraken. Como vai ser, sabichão? Vamos, agora pode. Pesquisa concluída. Falhou. Claro. Os fluxos de magia. Falhou. Nossa, não, foi. De foi. Desmoronou. Como quiser. Por que a demora? Muito. Espero que valha a pena. Meu povo, ademais por perto. Eis o ataque final. Vamos. Não entendo nada, mas é isso aí, vambora. Acho que estamos ganhando. Estamos ganhando, estamos tomando um pau, na verdade. Nossas tropas estão sendo atacadas. Estamos ganhando, só que do jeito reverso. Para purificar. Isso, entra aí, mano. Muito. Nossas tropas estão ficando impaciente. Vim para purificar esta terra. Você gastou e me ajuda muito nessa vida. Nossas tropas estão sendo atacadas. Tem relógio de enfrentamento aqui também. Sinto algo. Fugitivo. Vim para purificar esta terra. Vim para purificar esta terra. Meu povo deve ser vingado. Nossas tropas estão sendo atacadas. Eu sou cego, não. Uma pergunta, de como esponja, como um caranguejo se tornou pai de uma baleia? Vim para purificar esta terra. Pai que cria. Estou se vestindo de magia. Isso é muito fácil, próximo. Vim para purificar esta terra. Paciente. Nossas tropas estão sendo atacadas. Sinto algo. Fugitivo. É seguro? Parei o meu. Ah, não, ela voltou. Por que a demora? Sinto cheiro de magia. Você se atreve a falar comigo? Vim para purificar esta terra. Coisas obscuras. Excelente. Precisa de ajuda. Isso aí é um dos assuntos mais comentados no Twitter. Me livra disso, cara. Nunca me faço hashtag com uma coisa minha, velho. Porque eu não vou ver mesmo, porque eu não tenho um Twitter. Então. Sinto mal. Vim para purificar esta terra. Precisa de meu auxílio? Só me cancelar, nem vou saber. Nossas tropas estão sendo atacadas. Sim. Que é muito bom. Agora mesmo. Estou. Boa cama, funcionou, velho. Se não tivesse segurado o tempo da cama ali, velho, tava todo mundo morto. Essa é a verdade. Como que faz? Sinto algo. Claro. Fugitivo. Agora mesmo. Precisa de meu auxílio? Deveríamos precisa partir. Precisa fechar o portal, que não é por aqui. Tem que vir aqui primeiro. Excelente. Precisa de meu auxílio? Não, assim não. Deixe-me cuidar disso. Você quer que eu faça o quê? Só mais uma última cura antes do último portal.
Depois vocês já querem que vá pro Warhammer pra gente seguir madrugada dentro. Ou vamos pra outra coisa. O que vocês gostariam que eu jogasse? Agora é a hora que vai empatar algum jogo aí, certeza. Fênix Points. A única Fênix que você vai ver é essa aqui. Deveríamos partir em breve. Caso. Como que meu povo deve Roblox, ser vingado. Caraca, por que você não pediu antes, velho? Farei o meu melhor. Não há de quê. Não há de quê. Assim será. Assim será. Excelente. Ih, rapaz. Muito bom. Eu tenho membro não pra derrubar farei esse bicho. Farei o meu melhor. Não há de quê. Ida. É, temos um problema. Precisa de meu auxílio? Preciso que vocês saiam do caminho só. Mapa custo de Warcraft pra passar 3 horas no mesmo mapa pra perder no final. Ué, faz parte. Sou o seu ser. Importante é você sinto se divertir. Algo fugidio. Sim, meu amigo. Pesquisa com... Mestre, o último portal dimensional está cercado por demônios. Mata teremos eles. Uma luta difícil pela frente. Não tema os demônios, Kael. Um dia eles os chamarão de mestre. Não sei se ele deve ficar feliz ou triste. Nossas tropas estão sendo atacadas. Sinto algo. Fugir. É, todo mundo morto, mano. Olha esse bicho no chão. Deveríamos partir. Precisa de meu auxílio? Lida, por favor. Meu povo deve ser vingado. Por que a demora? Excelente. Direcione minha ira. Deveríamos partir. Não, mano. Só. Pode falar. Só isso. Eu juro. Como este ancião eu ajudo? Precisa de mais uma vez. Meu povo deve ser vingado. Só infernal, só. Eu farei o possível. Sim, meu amigo. Nossas tropas estão sendo atacadas. Fugidio. Beleza, mas. É, tô no limite. Estou impaciente. Só vitória divertida. Que isso, não é assim não. Último portal está fechando. Portal! Aguentem firme, meus guerreiros! Nossa vitória se aproxima! Último portal! O portal está quase se fechando. Temos que aguentar firme! Eu buguei o spawn point dos bichos ali atrás agora. Deveríamos partir em breve das profundezas obscuras. Meu povo deve ser vingado. Estou paciente. Não dá pra devorar o gama, não. O que é demora? Sinto algo. Fugiu. Deveríamos partir. Vou com o fugitivo. Fechou. Lacrou total agora. Portais cancelados. Vim para purificar esta terra. Há demônios por perto. Conseguimos, mestre. Os portais dimensionais estão todos selados. Magteridon não vai conseguir chamar reforços. É verdade. Mas suas tropas ainda são consideráveis. O ataque à Cidadela Negra não será fácil, Kael. Kael... Não aceitaria outras condições. Kael... Me escute, Kael.